best soccer tournament I ever played in my life. Sou Samuel Eto'o, jogador a mim aqui em Schwanz, USC. Delegações do Rio, São Paulo e Minas mostram o melhor do esporte. Por 5 dias, as atenções ficam voltadas à cidade que tem na história o Leão do Sul, o primeiro time profissional de futebol do Brasil. E naturalmente, todo atleta que joga futebol tem o sonho de ser um profissional. Aqui pode ser o embrião, pode ser o início de um sonho dele. Incrível como tem talento na região. Eu acho que isso foi o mais interessante. Eles puderam mostrar o talento para quem vem do eixo Rio-São Paulo, buscando esse tipo de atleta. E aqui a gente viu muito atleta com qualidade.